Oi, hoje eu vim gravar um vídeo para vocês para mostrar como tirar a mancha amarelada das roupas. Olha só, essa blusa onde ficou pendurada no cabide tá toda amarela. Sempre onde fica pendurada muito tempo no armário. Casaco aqui, esse moletom tá todo amarelo aonde ele ficou pendurado muito tempo. Tá amarelo. Então eu vou deixar eles de molho. Eu vou lá pegar água quente para colocar essas duas camisas de molho que vocês viram bem. Tanto o moletom como a camisa tá bem suja, né? Eu tampei o meu tanque. Aqui eu tenho água quente, duas colheres de sopa de bicarbonato, bem cheias. Uma colher de sopa de sal e duas colheres de sabão em pó. Tudo na água quente, tá, gente? Vou jogar mais um pouquinho aqui de água quente para já dissolver. Vou dar uma mexidinha para dissolver tudo. Tá bem tampado. Vou pegar a camisa que eu já mostrei para vocês, colocar de molho. Agora o moletom. Vou colocar aqui também. Vou completar uma água, mas eu não quero que fique com muita água, tá? Só vou completar aqui por cima para não perder o calor, né? E vou cobrir com um pedaço de plástico. Eu tenho esse plástico bolha aqui, eu vou usar ele, mas pode ser plástico do supermercado, qualquer coisa, só para manter o calor pelo tempo necessário, tá? Então vou pôr um plástico aqui em cima para ficar tudo bem quentinho. Pronto. E vou deixar aqui por 1 hora. Daqui 1 hora eu venho, dou uma mexida e deixo mais 1 hora. Bom, passou 1 hora que eu deixei aqui na água quente. Vou tirar o plástico. A água tá quentinha ainda. Por isso que o plástico é bom, porque mantém. Olha, mas ainda está amarelo. Vamos ver se aqui. Esse aqui saiu amarelo. Ai, que... Mais 1 hora aqui de molho. Agora, ó, de novo aqui na água quentinha. Vamos pegar meu plástico, cobrir e deixar por mais 1 hora. Aí vou pôr na máquina para lavar. Como eu tô fazendo aqui no tanque, eu não vou nem usar essa água. Eu vou colocar um pouquinho mais de bicarbonato e de sal. Eu acho que o efeito aqui no moletom foi muito bom, melhor do que na camisa, mas vamos esperar lavar para ver como é que fica. Dá uma olhada, ó, na cor da água. Agora eu vou colocar aqui as peças aqui na minha máquina para lavar. Vamos colocar aqui no nível médio, tirar manchas encardidas e vamos ligar a máquina. Pronto, a máquina acabou. A camisa primeiro, que era o que tinha ficado piorzinho, né? Vamos ver como é que ficou. A camisa ainda ficou um pouco. Saiu bem, mas ainda tá com um pouquinho de mancha. O moletom ficou ótimo, não dá para ver mancha nenhuma. Ficou muito bom, saiu toda a mancha, então funciona mesmo, viu, gente? Curtam aí meu canal, se inscrevam, espero que vocês tenham gostado. Sequifoods.com. Tchau!